E aí, galera, beleza? Mano, aqui na casa dos meus avós tá acontecendo um negócio muito macabro. Eu já, eu já começo tipo assim. Mano, tô de pijama, tudo fardado de pijama. No meu quartinho. Mano, deixa eu dizer, não conto, tipo. ah, Ali na cozinha eu tô ouvindo barulho de assobio. Tá eu, minha avó e meu avô, minha avó e meu avô estão dormindo, tá jogando Free Fire ali. Joga Free Fire. E ó, deixa nos comentários aí, ó. O que vocês são? Eu sou Platina 2. Desculpa se eu estiver falando um pouquinho errado, que eu botei aparelho. Daí eu ainda não me acostumei a falar direito, né? E eu tenho 8 anos, eu me chamo Eduardo. Prazer conhecer vocês. E a minha vida é o seguinte, toda hora, 6 da manhã, aquilo ali tá tocando, ó. Eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês, tá? Não, não. Saindo daquela porta da cozinha. E naquela cozinha que tava acaba. Que é, subiu toda hora. Eu até fechei minha porta. E subiu e agora que eu fechei minha porta, eu tô ouvindo barulho de cadeira arrastando ali. Eu já tô todo medroso. Ô galera, por favor, deixa o like aí. Compartilha esse vídeo. Se inscreve no canal e aperta no sininho. Entendeu? Eu tô fazendo esse vídeo aqui 6h58 da manhã. Mano, eu não durmo agora. Acordei 9 da manhã e até agora eu não dormi. De tanto barulho que tá fazendo aquela cozinha. Eu vou estar com a porta trancada, então eles não ouvem. Os cachorros estavam latindo não faz muito tempo. Meu tio. Mano, meu tio saiu. Praticamente só tem 3 na casa. E 2 estão dormindo e eu sou o único que tá acordado jogando Free Fire, né? Pra ir pra platina. Platina eu já sou. Sou platina 1, né? E se vocês são alguma coisa aí, deixem nos comentários. Não sei se eu já falei isso. Tô com uma coisinha na minha cabeça que não sei se é muito fácil. E né, galera, tipo, eu quero. Ah, mano, o celular quase. Nossa, mano. Caraca. Pô, do nada a tela do meu celular ficou verde. Se alguém que estiver assistindo o vídeo aí, mano, se vocês souberem coisas sobre espírito. Ai, minha porta tá. Ah! Se vocês souberem alguma coisa sobre o espírito, deixem no comentário, por favor. Assim vocês me ajudam muito, mas por favor, não seja depois dessas coisas de espírito. Eu não gosto muito disso aqui na casa da minha avó é B.O., porque ela é, né, da igreja. Sou da igreja, da Universal de Viamão. Quem for de Viamão aí, ó. Viamão não tá muito bem, tá bem perigoso, né? Só quem é de Viamão sabe. Epa. E também, ó. Vocês também, ó, são gente boa. E, mano, vocês deixando like, se inscrevendo no canal, ó, tia, vocês já me ajudam muito, mano. Ajudam muito, mano. Vixe, meu pai vai me buscar só 8 e pouca da manhã ou mais. Não sei, já é 7 horas da manhã. E mal eu tava comendo umas barinhas aí, ó. Acabou tudo.
tá patrocinando, mas... Epa! Não uma bala azul, assim, Não tá patrocinando, não vou botar, né? Ah, patrocina. Patrocina que eu boto a marca. Eu tô até pensando em ir lá pro quarto do meu tio. Tá a janela do meu quarto tá balançando, tá sendo temporal, tô com medo. A minha parede ali, ó, tá rachada. E tô com medo de cair. Tá ventando muito. E galerinha, vocês se inscrevem lá no canal do Renato Garcia, que esse cara aí, ele faz uns vídeos muito legais, os vídeos dele é muito da hora. Caçador de Lenda também é muito legal. Deixa like lá nos vídeos dele que ele merece. Os vídeos dele é da hora. Ó, ele tá de parabéns pelos vídeos dele. E o vídeo era isso, né, galerinha? Primeiro vídeo aqui do canal, espero que vocês tenham gostado. Falou e fui, né? É o que eu tinha pra hoje, pra fazer hoje. Outras vezes eu faço mais, né? E amanhã eu faço hoje, né? Talvez eu faça mais um vídeo e poste aqui no canal. Espero que vocês gostem.